E hoje, o governo federal encaminhou ao Congresso Nacional um projeto que altera a chamada Lei do Ato Médico, que trata do exercício da medicina no país. Pela nova proposta, fica reconhecido que o diagnóstico da doença e a prescrição terapêutica são privativos dos médicos, mas resguarda o trabalho realizado por equipes de outros profissionais da área nos serviços de saúde. Nós defendemos que o diagnóstico e a prescrição terapêutica seja o ato privativo do profissional médico, é ele que teve a formação para isso. Mas isso não pode impedir o trabalho e a atuação multiprofissional de outros profissionais que têm um papel muito importante em diagnósticos e prescrições em protocolos já estabelecidos no SUS. Nós só reduzimos o, a incidência de malária no nosso país porque nós treinamos enfermeiros técnicos de enfermagem agentes comunitários de saúde laboratoristas a suspeitarem coletar o exame e começar o tratamento antes da confirmação do exame